galerinha bonita. Moçada, primeiro lugar, um bom dia bem gostoso para todo mundo. E ó, tô em casa de boa e vou pra cozinha hoje, galerinha. Então eu tô passando aqui para convidar todos vocês para me acompanhar na cozinha. Vou fazer uma torta de frango, uma torta com uma cozinha bem simples, mas muito gostosa. É uma torta que o chefão Oscar vai caprichar mesmo pra vocês, moçada. Espero que gostem, todo mundo. Estão convidados pra acompanhar e todo mundo. Você é meu ajudante, vai pela cozinha. Um vai picando o alho, um vai picando a cebola, o cheiro verde. E vamos mandando ver nessa receita, galera. Antes de tudo, ó, se você gostar desse estilo de conteúdo, galerinha, já se inscreve no canal, deixa aquele joinha. Se você for a primeira vez tá navegando aqui pelo YouTube, passou aqui pelo canal Mãos na Garagem. Se gostar desse estilo de conteúdo, já se inscreve, já deixa aquele joinha. E a primeira coisa, o YouTube vai mandar pra você notificação. E eu vou ficar feliz pra caramba em ter você aqui inscrito no meu canal. Vai ser uma felicidade imensa. Espero que vocês gostem desse estilo de vídeo, de conteúdo, ok? Antes de tudo, vamos dar um pulinho lá fora. Depois cai aqui pra cozinha, galera. Ah, vou mostrar um pouquinho da minha decoração aqui de Natal aqui em casa. Você acha que eu não tenho decoração? Tem, moçada. Tem uma decoração bonita, feita por uma pessoa muito bacana. Olha aqui, Papai Noel bonito aqui, ó, tá vendo? Olha que bacana. É uma pessoa que fez isso aqui pra mim. É muito bacana. Essa pessoa é muito esperta e inteligente. Olha que legal. Foi a mesma pessoa que fez aquilo lá, Papai Noel, fez essa guirlanda pra mim. Linda, né, gente? Ó. Tá vendo? Bacana. Tem 3 anos já essa guirlanda. A gente, o Papai Noel também. A pessoa trabalha muito bem. Uma pessoinha muito bacana. É aqui, tá vendo? A mesma pessoa, galera. Ela caprichou. Eu gosto do Papai Noel. Bacana, é ou não é? Agora vamos cair pra sacada lá, falou? Moçada, tá um sol legal aqui hoje. Tem que pegar uma praia daqui a pouco. Primeiro vou fazer a torta. Olha que lindo tá aqui, ó. Meu morro xixobá, que gostoso. Galerinha, vocês sabem que tem uma bandeira aqui em cima, ó. Lá em cima tem uma bandeira. É difícil de chegar lá, mas uma hora dessa eu vou fazer um vídeo chegando lá, ok? É aqui, tá gostoso. Bastante gente na praia já, na faixa de areia. Agora vamos todo mundo comigo pra cozinha, moçada. Pois é, galera. Aqui vai ser pra torta do frango. Todo... É, ó. Isso aqui vai ser a base, o recheio. Ó. Aqui tem um quilo de peito de frango, tá cozido. Depois desfiar é rápido. Isso aí é fácil. Vai... Tem 400 de palmito. Aí milho verde, galerinha. Ó. Galerinha, tem milho verde aqui. E... Milho verde, ervilha. Ah, gente, vocês podem exagerar no cheiro verde, que faz um bem pra saúde tremendo, ó. Aí tu vou usar alho poró, tá vendo, galerinha? Tomate, cebola, e os outros, ó, 2 caixinhas de creme de leite. Os temperos tá ali, ó, azeite, pá. Isso aqui é a base do recheio. Isso aqui vai ser o recheio, moça, da torta. Vai ficar muito gostoso isso aqui. Aí, galerinha, aqui, ó, uma cebolinha, tá vendo? Não precisa picar tão pequena não, galera, ó. Primeiro puxa a cebola, tá vendo? Ó. Gente, vocês podem abusar do cheiro verde. O cheiro verde, galera, faz um bem tremendo pra saúde. Pode abusar mesmo. Ó. Tá vendo, galera? Isso aqui é cebola, galera. Tô falando cheiro verde isso aqui, ó. Você pode abusar mesmo do cheiro verde. Ó. Primeiro eu vou puxar a cebola, ok? E o alho depois. Ó, você baixa dar uma esmagadinha aqui, ó. Ó. Puxo junto, galera. Pois é, galerinha, o alho poró, aqui é o alho poró, ó. Tá fininho, ó. Primeiro você puxa a cebola e o alho, depois entra com o alho poró. Gente, sabe, o alho poró dá um sabor tão gostoso na torta de frango, você não sabe. E além disso, gente, é muito nutritivo o alho poró. Ó.
Um pico tão picadinho que isso aqui vai derreter. Ó. Vai com tudo, semente, tudo, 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 tá vendo? Pois é, galera, pode abusar no cheiro verde. O cheiro verde faz um bem tremendo pra saúde. Você acha que é muito? Não é não, galera. Uma torta tem 1 quilo de frango, porra. Isso aqui, além disso aqui, só isso, o cheiro verde, galerinha, é muito gostoso e faz um bem tremendo. Ó, aqui, ó. Cebolinha também vai. Ó. Você fica assim, do seu jeito. Você tá pequenininho. E aí, moçada, vamos pro recheio da torta, ok? Um pouco de azeite. Um pouco de azeite aí. Uma colher de manteiga, galerinha. Ó. Aí primeiro puxa a cebola com o alho, ok? Com essa colherzinha de madeira para não fazer tanto barulho. Isso aqui é a base, o recheio. Gente, o problema não é fazer o recheio, é montar a torta que eu me perco. Me perco não, tenho medo. Vai ser com massa folhada. Ó. Ó, moça. Aqui tem 2 cebolas médias, né? Com uns 4 dentes de alho. Pode deixar todo mundo junto. Vai ficar muito gostoso. Olha, moça, você não é bem dourado. Você dá uma murchada legal na cebola, ó. Olha como fica. Bem, agora você entra aqui com alho poró. Ó, vendo? Dá uma murchada legal aqui na cebola. Com alho, todo mundo junto, ó. Dá um perfume aqui, moça. Agora você vem aqui, ó. E entra com alho poró. A mesma coisa faz aqui, ó, no alho poró. Entende? Gente, tá um perfume aqui já, o tamanho. Espera mais um pouquinho aqui, ó. Entende? Aqui você já deu uma cozinhada aqui no alho poró, ó. Depois, por último, é o creme de leite. Olha. Vendo?
tem sal ainda, não tem tempero nenhum. Agora vem um pouco de orégano, galera. Orégano, eu adoro orégano novo. Um toque. Mais um pouquinho, né? Agora vou um pouco de sal aqui, galera. Ó. Não é muito não, moçada, aqui, ó. Um pouco de vinagre aqui. Ervilha. Devagar mexendo. Duas caixinhas de creme de leite, galera. Galerinha, tá ficando gostoso isso aqui, viu? Dá pra comer já assim, galera, com arrozinho branco. Que delícia. Vamos, aí você monta ela com manteiga, joga um pouquinho de sal grosso. Eu gosto de jogar sempre um pouquinho de sal grosso aqui, ó, no fundo dela. Vendo? Já tem manteiga, mas você pode colocar mais um pouquinho de azeite. Não importa, azeite é muito bom, ó. E agora você vem com a massa. Eu me perco sempre na massa, moçada. Ó. Aí você vem aqui. Aí você vem aqui com a tesoura e corta, ó. Agora você vem com recheio. Parecia muito da panela, mas não, galera, vai dar certo. Ó, gente, vai estar muito, tá um perfume isso aqui. Ó. É muito sim, mas eu como pra caramba, moçada. Ó, aqui, tá vendo, ó? Recheio. É 1 quilo de peito de frango que tem aqui, galera. Aí você vem com essa massinha que sobrou aqui, ó, vira, puxa pra dentro, ó, galera, ó, anda. Aí você vem com a outra massa por cima, ó, tá vendo? Não vai ter erro nenhum, galera. E voilá. Agora é só levar pra assar, moça. De jogar um pouquinho mais de sal grosso em cima, ó. Que? Ó. Levar pra assar. Pode jogar até um fiozinho de azeite aqui ainda, ó. Voilá, e levar pra assar. Tá bonito, ó. Tô aqui pela cozinha. Vou provar da torta pra ver se ficou boa.
pra ver se ficou boa, né, galera? Vou fazer uma coisa agora, provar, vamos ver. Gente, ficou bem suculenta. Ó. Gente, gostosa. Muito divina essa. Moçada, espero que goste. Qualquer coisa, deixa aquele joinha, se inscreve no canal. Tamo junto. Gente, tá muito gostoso isso aqui. Ó. Pedacinho aqui com a mão. Tá bom, não? Ó. Gente, muito gostoso isso aqui, ó. Beijo, fui. Muito bom, pode fazer.